crianças, vamos agora para mais uma correção de tarefa, tá? É o dever de casa do dia 20 de maio de 2020, tá certo? Antes disso, a tia Maísa gostaria de pedir para vocês darem uma lida no nosso livrinho, o presente mais importante de todos, tá certo? Por quê? Porque na próxima semana vocês vão receber uma tarefa relacionada, tá, à ficha de leitura, a interpretaçãozinha do livro, o presente mais importante de todos. Então, é importante que vocês tenham lido o livrinho, tá certo? Estejam por dentro da historinha para poder responder com muita atenção a tarefinha, tá certo, crianças? Bom, então, vamos começar a nossa correção. Dia 20 de maio, tá certo? De 2020. Primeiro, leia e faça o que é solicitado. Os ursinhos. O ursinho chora. Sabe o que ele quer? Quer um cafuné, beijos e carinhos e um bom amiguinho. Copie do texto que se pede. Ah, dois substantivos no diminutivo, pessoal. Tem quem aí? Ursinhos. Ou ursinho no singular, não é isso? E também amiguinho. Então, ó, ursinho ou ursinhos, tanto faz você colocar um como o outro, e também amiguinho. Certo? B, um substantivo, podem tirar esse S, tá, gente? Um substantivo terminado, podem cortar esse S, porque é só um, é singular. Um substantivo terminado em inho ou inhos, mas que não é diminutivo. Carinhos. Olha só, gente, não é porque termina nessa terminação inhos que é diminutivo, né, gente? É igual a feijão, termina em ão e não é, não está representando um grau aumentativo. Ok, meus amores? Segundo, complete as frases com o diminutivo das palavras do quadro. Aí tem vaso, pão, mesa, anel, avó e blusa. Ah, Gabriela colocou o seu anelzinho sobre a mesinha. B, a blusinha de Luísa tem a ilustração de um vasinho de flores, certo? C, Vitor comprou pãozinho. Vitor comprou pãozinho na padaria e levou para sua avózinha. Certo, crianças? Terceiro, indique os sentimentos que os diminutivos e os aumentativos expressam nestas frases. Ah, essa é minha mãezona. Mãezona é o quê? Afeto ou carinho, tanto faz, tá? Paizinho, você me faz um favor? Também, né, gente? Afeto ou carinho, é a mesma coisa. Esse sujeitinho não merece confiança. Desprezo, né, gente? E letra D, esse é o goleirão do time. Admiração. Admiração. Certo? Quarta questão, depois de efetuar os cálculos abaixo, relacione o resultado com a segunda coluna. Então, vamos fazer essas divisões, né, gente? Ah, 85 dividido por 17. Gente, vamos fazer a tabuadazinha, a tabelinha extra.
17 vezes 5. 5 vezes 7, 35, vai 3. 5 vezes 1, 5, mais 3, 8. Opa, achamos! 5 vezes 17, 85. Então, ponham lá no tracinho. 5. B, 121 dividido por 11. 12 dividido por 11, 1. 1 vezes 11, 11. E sobra 1. Baixa o 1, né, gente? O décimo 1. 11 dividido por 11, 1. 1 vezes 11, 11. E sobra nada. B é 11. C, 987 dividido por 6. 9 dividido por 6, 1. 1 vezes 6, 6. 9 menos 6, 3. Décimo 8. 38 dividido por 6, 6. 6 vezes 6, 36. Sobra 2, desce 7. 27 dividido por 6, 4. 4 vezes 6, 24. Sobra 3. Então, deu 164, né, gente? E o resto 3. E letra B, 144 dividido por 24, meus amores, dá 6. Porque 6 vezes 24, 144. Olha, as continhas extras, tá? Os cálculos auxiliares, podemos dizer assim, fica a cargo de vocês. Então, letra D é 6. A ordem fica C, A, D e B. Porque o C deu 164, o A deu 5, o D deu 6 e o B de bola, 11. Ok? Deixem as continhas aí. Quinto, complete a tabela. Olha, gente, dobro quer dizer duas vezes. É você multiplicar por 2. As continhas também ficam a cargo de vocês, tá, gente? Então, dobro de 45 é 90. O dobro de 123 é 246. E o dobro de 4.568 é 9.136. Certo? Agora o quádruplo. Quádruplo é multiplicar por 4. Quádruplo de 45, 180. Quádruplo de 123, 492. E o quádruplo de 4.568, 18.272. Ok? Agora, sextuplo. O que é sextuplo? É multiplicar por 6. Sextuplo de 45, 270. Sextuplo de 123, 738. E o sextuplo de 4.568, 27.408. Tá certo, meus amores? Confiram aí direitinho. Façam as multiplicações com atenção, tá bom? Para vocês acertarem tudo direitinho. Vamos agora para a sexta. Complete as lacunas com atenção. Lacunas são os tracinhos. A. Todo número multiplicado por 1 é igual a ele mesmo. Então, sexta questão, letra A, ele mesmo. B. As propriedades da multiplicação são, pessoal, a ordem não tem problema, tá? Elemento neutro, que mais? Deixa eu te apagar aqui. Associativa. Temos também comutativa, não tem L, tá, gente? Eu sempre tô lembrando para vocês. Comutativa e distributiva, que é em relação à adição, e distributiva em relação à subtração, não é isso?
E o C, quando a ordem dos fatores não altera o produto, estamos usando a propriedade comutativa. E letra D, U é o elemento neutro da multiplicação. Porque qualquer número multiplicado por 1 é ele mesmo. Sétimo, complete e estude a tabuada de 5. Gente, a tabuada de 5 é fácil. Ou termina em 0 ou termina em 5. 5 vezes 8, 40. 5 vezes 10, 50. 5 vezes 4, 20. 5 vezes 7, 35. 5 vezes 3, 15. 5 vezes 1, 5. 5 vezes 5, 25. 5 vezes 9, 45. 5 vezes 2, 10. E 5 vezes 3, 30. Ok? Agora vamos para problemas. Certo? Olha, meus amores, a partir da próxima semana, nos deveres de casa, vocês já vão encontrar o espaço para responder na própria folha, tá? Porque, vocês sabem, essas tarefinhas aqui, vocês precisam devolver para o colégio, tá certo? Essa semana passada e mais essa semana, gente, a partir de agora, sempre o colégio vai receber as tarefinhas. Então, vocês precisam, tá certo, responder, corrigir aqui com a tia, tá? E aí, por enquanto, tudo bem, vocês podem responder no caderno de matérias. Ou se quiser, gente, você pode responder numa folhinha e grampear as respostinhas. E é tão pequenininho, gente, que dá até para fazer aqui mesmo, tá? Fica a critério de vocês, tá certo? Agora, a partir da próxima semana, vai realmente vir o espaço, tá certo? Na folhinha do dever. Vamos lá? Uma fábrica produz 1.839 bonecas por hora. As mesmas são arrumadas em caixas com 9 bonecas cada uma. Primeira perguntinha, quantas caixas são arrumadas por hora? Bem, vamos lá. Problemas. Letra A. Então, nós temos duas perguntinhas. Quantas caixas são arrumadas por hora? Gente, são 1.839 bonecas e elas são arrumadas em caixas. E cada caixa cabe 9 bonecas. Vamos lá. 18 dividido por 9, 2. 2 vezes 9, 18. E sobra nada. Baixo 3. Meus amores, 3 dividido por 9? Não. Como eu vou ter que baixar ou descer outro algarismo, zero no quociente. Então, lembrados, né? 39 dividido por 9, 4. 4 vezes 9, 36. E sobra 3. Ok? Então, quantas caixas são arrumadas por hora? 204 caixas. Ok? Sobram bonecas? Ó, sim. Quantas? Aí vocês vão escrever. 3 bonecas. Certo, crianças? B. Um caminhão carrega o quíntuplo de 1.408 tijolos. Quantos tijolos ele carrega? Quíntuplo é o que, gente? Vezes 5. Então, nós vamos calcular 1.408 vezes 5. 5 vezes 8, 40, vai 4. 5 vezes 0, 0, baixo 4. 5 vezes 4, 20, vai 2. 5 vezes 1, 5 mais 2, 7. Opa! 7.040 tijolos. Então, ele carrega 7.040 tijolos. Certo, gente? Agora vamos para a nona questão.
releia o conteúdo das páginas 106 e 107 do livro de ciências e responda as questões propostas. Primeiro, pinte as estrelas usando verde para alimento de origem vegetal e o vermelho para o alimento de origem animal. Então, se for de origem animal, vocês vão pintar de vermelho. E de origem vegetal, vocês vão pintar de verde. Aqui foi a oitava questão, né, gente? Agora a nona, que é ciências. Primeiro, vamos lá. Ah, banana. Não é origem vegetal? Então, verde. Pinta a estrelinha de verde. B, peixe. Vermelho, origem animal. C, ovos. Vermelho. D, tomate. Verde, origem vegetal. Cenoura. Verde. E mel. Vermelho. Ok? Segundo, relacione com atenção. E, se for informações referentes a alimentos energéticos. C, alimentos construtores. E R, alimentos reguladores. Gente, o código aí são letras maiúsculas, tá? São ricos em proteínas. C, alimentos construtores. São ricos em açúcares e gorduras. Alimentos energéticos, que dão energia, né, gente? São ricos em sais minerais e vitaminas. R, alimentos reguladores. Mel, leite, pizza e arroz. E, de energéticos. Melão, repolho, maçã e cenoura. R, de reguladores. Peixe, frango, feijão e queijo. C, de construtores. Então, meus amores, a segunda questão vai ficar C, E, R, E, R e C. Ok? Então, gente, mais uma tarefa, tá? Corrigida. Continuem estudando e caprichando nessas tarefinhas, tá bom? Beijão. Tchau, tchau.